Oi, minhas amigas e meus amigos, tudo bem? Começando mais um vlog aqui no canal. Hoje eu vou mostrar um pouquinho pra vocês a nossa rotina, né? Hoje é sábado, gente. Esse vídeo vai na segunda-feira. Já comecei mostrando meus filhos. Filhos! Tenho 8 filhos agora. Job comprou 8 pintinhos, né? Vocês viram, gente? Que fofuras, né? Aí, né? Job não é hora de estar morando lá no sítio pra poder ter o espaço dele, pra poder fazer as coisas dele, né? Que ele tem vontade. Aqui realmente é bem apertadinho, mas assim... É, por enquanto, a gente tá começando, né, gente? Tá organizando algumas coisas aqui, colocando um negócio, eu não sei pra que é. Ele gosta das coisinhas dele, sabe? Ele gosta de mexer com essas coisas. Tem aqui nossos pezinhos de... Como é que fala? Não sei esse nome agora. Babosa, lembrei, babosa. Que ele vai levar pra lá pro sítio essas mudas, né? Pra poder plantar lá. E é isso, gente, né? Devagarinho a gente vai começando a mexer no sítio, vai começando a levar algumas coisas pra lá também, né? Pra poder a gente conseguir... cuidar com mais frequência. Ainda mais agora, né? Que segunda-feira vai iniciar, né? As obras lá vão começar a quebrar. Glória a Deus, né? A Fran já mandou pra gente todas as medidas, né? Então já vai começar a fazer a casa agora, na segunda-feira, né? Vai começar realmente o diário da construção, né? Que já começou, né? Só que não foi bem nas paredes. Foi na parte do quintal ali, né? Mas agora vai começar a quebrar mesmo. Vocês vão conseguir ver tudo. Em breve eu conto pra vocês e compartilho com vocês, tá bom? Provavelmente hoje que você tá vendo esse vídeo, né? É o dia que a gente tá lá. Trabalhando e quebrando as paredes, marcando tudo onde vai quebrar e fazendo as medidas e tudo. Vai ser muito bom, gente. Vai ser muito legal. Oi! Olha que bonitinho, gente, os pintinhos aqui, ó. Oi! Que fofura ele olhando pra vocês! Ah, gente, eles já estão crescendo, vocês acreditam? Já cresceu, já bastante. Já tá dando comidinha pra eles. Já comprou um negocinho pra poder colocar comida. Gente. Né? Porque aqui derrama muito, eles fazem muita bagunça. E aí, já comprou ontem, né? Vou mostrar pra vocês ele. A gente comprou lá em Piauí. Pra poder colocar aqui e organizar pra eles, né? Mas olha que fofura. Oi, gente! Que fofura, gente. Hein, gente? Olha, fica... Lari tá aqui, fala, Lari. Ó, eu sou a mãe dele. Ah, é? Essa Lari, viu? Daqui a pouco ele vai arrumar essa baguncinha aqui, por causa que realmente eles... Poucos. Bagunçam muito, tem que ser na própria... O próprio potinho pra eles comerem. E, gente, ó, o potinho já comprou onde pra poder colocar ração pra eles. É, bem melhor mesmo. Uhum. Ah, tem que pendurar? Ah, vai pendurar ainda. É, bagunceirinhos, filho do Job. Gente, agora eu vou começar a cuidar do almoço, né? Vou fazer um arroz, vou fritar um fígado que eu separei ali, né? Pra poder a gente almoçar hoje. E mais tarde eu vou fazer uma farofa de banana da terra com carne, que a tia tá com muita vontade de comer. E as bananas que a gente ganhou do tio, né, que vocês viram aí que eu mostrei pra vocês, já começou a amadurecer e tá amadurecendo muito. Então antes que acabe a banana, né, da terra, vou fazer essa farofinha pra ela comer, pra gente também, né, gente? Então mais tarde, tipo lá pras 5 e pouco, 6 horas da tarde, eu faço a farofa pra poder a gente comer, né? Hoje tardezinha, né? Tô com um cafezinho lá na casa dela. Separei uma carninha aqui, ó, porque eu vou fazer, né, pra gente... colocar na farofa, né? Vou fritar pra poder colocar na farofa junto com a banana da terra. Ela tá assim, gente. Ela tá assim, tá vendo? Bem madura já. Só que não tá estragada não, tá, gente? Tá normal. Tá durinha, normal. E a gente colocou uma penca dessa na geladeira pra poder não perder, né? Porque senão ela amadurece mais rápido e ainda fica fora. Essa aqui eu vou usar pra farofa hoje à tarde. Essa aqui não é da terra, não. Essa aqui é da prata, né? Que fala. Ó, a gente tem abóbora aqui. Essas pequenininhas agora, né? Que as grandes Job tirou. A gente dividiu pra um monte de gente, só que essa ficou essas duas pequenininhas. Essa aqui é bem pequenininha mesmo, ó, tamanho da minha mão, tá vendo? A menorzinha. E essa aqui também, que é pequenininha também, tá vendo? Então, eu vou fazer também depois, né, pra gente poder almoçar. Porque quando tá assim, verde, eu gosto também, verdinha. Essa aqui parece que é muito boa, mas essa aqui eu não comi ainda não, é diferente. Ontem, a casa tá bagunçada, sabe? Tem louça pra poder lavar, porque juntou de ontem à noite, junto com o café da manhã, né, então... Vou começar a fazer a comida aqui, vou lavando aqui, vou organizando, vocês vão acompanhando junto comigo, tá bom? Vou pedir uma coisa pra vocês, se vocês tiverem como deixar um like também nesse vídeo, vou ficar tão feliz e agradecida a Deus pela sua vida e pelo seu like. Isso ajuda muita gente, sabia? Se você gosta do nosso canal, gosta de ver os vídeos, não custa nada deixar um like. Aí você fala assim, ah, Dani, mas eu tô vendo pela televisão, como é que faz? Tem como deixar um like pela televisão e também você pode entrar pelo celular e deixar um like, tá bom? Não custa nada, né? Amiga de verdade, sempre apoia amiga, não é verdade? Aqui, oi, vamos sair da televisão um pouquinho agora? Vou tirar ele da televisão, aproveitar que é de manhã, né, gente? Que eu não quero deixar ele muito na TV. Ó, joguei aqui os brinquedos das crianças ontem e tudo. E aí ficou essa bagunça aqui. Porque eu vou separar alguns que não, né, não brinca mais, né? Que tá quebrado e tudo mais, né? E aí vou separar e depois eu vou organizar. Porque assim, por enquanto eu não tenho nada pra poder colocar nessa cama. Se eu for usar, eu uso de lá, né? Então aqui acho que eu vou deixar mais pra guardar os brinquedinhos mesmo. Porque é bom que não fica muito bagunçado. Por que você vai separar, amor? Porque sim, precisa... Olha o colchão que eles ganharam da Emma, vocês viram, né? Esse colchão é tão bom, gente. Ai, meu Deus, é tão gostoso, né, Lari? Fala aí, você dormiu bem nele? Dormi. É. O Job tava aqui, a gente varrendo esse corredor. Ele varreu aqui, organizou o corredor.
Tava bem sujinho aqui, sabe? Aí ele lavou tudo aqui, lavou não, só varreu, né? Aqui tudo, deixa tudo organizadinho com as coisinhas dele, ó. Tá vendo? Tudo bonitinho. Deixa eu falar, deixa eu fazer logo o arroz pra poder cozinhando. Quando vai cozinhando, eu vou lavando a louça, vou organizando a casa, né? O arroz tá cozinhando já, gente, olha. Que delícia, fiz com banha. Banha de porco e alho, né? E sal. E aqui o fígado, né? Vou virar aqui agora. Oi. É. Vou pegar o feijão, que tem feijão que cozinha ontem, feijão gostoso com carne. Aí sobrou aqui ainda, tá até na panela. Vou esquentar pra poder a gente almoçar também, né? Aí vou lavar a loucinha agora, porque eu primeiro hoje fiz comida pra poder adiantar, né? Na verdade, eu vou guardar essa louça. Vou guardar aqui primeiro pra depois lavar outra. Senão acumula tudo, misericórdia. Aí eu já liguei pra tia e falei, né, tia, vou fazer o farofinho pra nós poder comer hoje à tarde, tá bom? Aí ela vai fazer o cafezinho lá e a gente vai comer lá na rua. A graça pra mim é comer na rua, porque, tipo, gente, isso é muito legal, é sério. Pra mim, ó, nunca vou achar normal, nunca. Eu acho tão legal poder sentar na frente da casa e com a família conversar, ficar sossegada ali, sem perigo, sabe? Eu acho tão gostoso, gente. Então, vamos comer na rua hoje a farofinha. Ai, eu acho muito legal, uma riqueza pra mim fazer isso. Não sei por que eu sou assim. Mas eu amo, é sério, pra mim é algo de outro mundo, assim, tipo, muito legal mesmo. Eu amo. Eu vou pegar aqui o tripé, né, gente? Poder a gente sentar vocês, né? Pra vocês assistirem a gente, tá bom? A bagunça que tá, misericórdia. Vou deixar mais cedo hoje, por quê? Pra quando for de tarde, tem que comer farofinha. Se almoçar muito tarde, tem que esperar que eu pegue as feiras e não tem que comer farofinha. Vou almoçar mais cedo, pra que a gente poder comer farofinha. Olha a foto que eu faço de banana terra. É uma delícia, gente. Eu muito gosto. Aí eu falei pra tia, né? Ela tá fazendo agora, como fala, cocada de banana. Que a Márcia pediu pra poder ela fazer pra ela, né? Aí a tia tava fazendo agora. Eu quero ver, né? Vou provar, claro, né? Filha! É a Márcia que pediu, mas a Márcia nem come. Oxi, mas menina. Bora ajudar a amiga. Ah, não, Dani, só gosto de assistir mesmo. Não gosto de fazer arrumar a casa, não. Ah, é? Sério mesmo? Ah, então peraí. Peraí que eu levava pra receita. Que negócio é esse que não gosta de lavar louça? Minha filha, tem que ajudar a amiga aqui, ó. Minha amiga tá cheia de louça pra lavar, porque tem esse estudo. Vem na minha casa me ajudar, querida. Porque de verdade é assim, dá ajuda pra tudo, né? Ai, ai, que lindo. Não vou lavar tudo agora não, só vou dar só uma lavadinha básica, só pra diminuir aqui a bagunça. Vou almoçar logo, gente, dar comida pras crianças, né? Vou almoçar e já pego e já lavo a louça, né? Porque agora é minha tarde, só vou mesmo terminar de editar o vídeo e poder passar pra vocês, né? Sabadão, de novo que eu sou dessas, uhul! 4 vídeos na semana, liberado com sucesso pra vocês, hein? Eu tô dedicada no Instagram, canal, vou continuar em nome de Jesus, para sempre. Até eu tiver velhinha aqui com vocês, tá bom? Mas tudo velhinha, tudo juntinhas. Tudo amigas, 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 amigas. Vou lavar aqui rapidinho. Pra adiantar um pouco aqui essa bagunceira. Bora almoçar, família. Família, bora almoçar. Toda hora já. Tudo pronto já, comida. Doing what you do, just keep on doing what you do, doing what you do, doing what you do.
agora eu vou encher meu copo do liquidificador. Acabei de lavar, né? Vou colocar água pra poder a gente fazer o suco, né? Vou colocar água gelada aqui pra bater o suco. Cupuaçu, né, que o Job fez essa polpa. Eu amo suco de cupuaçu. Eu gosto também com leite. Inclusive, eu tô até pensando em bater com leite. Tipo assim, já coloquei água, né? Só que eu coloco leite em pó. E já dá certo também, eu coloco leite. Nunca mais eu fiz com leite em pó, entendeu? Com leite, no caso, assim. Eu vou colocar leite, ó. Aí, pode fazer com água, com leite. Eu gosto com água, com leite. Os dois eu gosto, né? Vai virar tipo uma vitamina, quase. Aí a gente bota açúcar, ó. Vou colocar açúcar aqui. Acho que vai faltar açúcar, porque tem bastante suco, né? Mas vamos testar esse liquidificador, né, gente? É, tem gente que gosta de deixar um pouquinho assim, né? Pra a polpa dar uma deslanchada, porque tá muito congelada, né? Acho que eu vou esperar só uns minutinhos. Rapidinho, né? Porque essa polpa tá muito grande, entendeu? Quando é polpinha pequenininha, aquelas fininhas, eu bato normal, entendeu? Não tem problema. Agora, como essa aí tá bem assim, grandona, mais grossinha, aí eu vou esperar só uns 5 minutinhos pra poder bater, tá? Vou bater já, gente. Ó, vamos ver, né? Como é que vai ser. Já desmanchou? Já desmanchou. Não tô acreditando não, gente. Porque geralmente isso aqui demora pra poder bater. Oxi, será que tá inteiro? Tô besta. Não é possível que a gente manchou daquela pele. Vocês acreditam que meu celular descarregou? Eu fui colocar pra carregar e acabei que eu nem gravei mais nada pra vocês, né? Agora tá mais tarde, tava dando banho na Lari e no Lucas, né? Pra poder eu começar a fazer a farofa. Só que antes de eu começar a fazer essa farofa de banana, que a tia tá com vontade de comer, né? Eu vou primeiro dar uma lavadinha no banheiro e tomar um banho, né? Porque aí depois eu faço a farofinha e a gente vai lá pra casa da tia, né? Eu dou uma limpadinha na casa bem rápida aqui, eu nem mostrei pra vocês porque o celular tava carregando e também eu queria, né, ir logo pra poder adiantar. Mas deixa eu mostrar pra vocês como é que tá aqui. Aí eu gravo um pouquinho lavando o banheiro pra vocês verem, tá bom? Ó, quarto da Lari do Lucas, assim que a Lari tava brincando, né? Por isso que ficou ali em cima. Agora tá de tardezinha já, ó, tá vendo? Aí eu passei pano aqui, né, no quarto, deixei arrumadinho aqui. Né, graças a Deus, ó, tudo organizado, né? Na medida do possível, né? Aí dei banho nos dois aqui, deixei assistir um pouquinho agora, que eles brincaram a tarde todinha. Oi? Oi. Tudo bem? Eles brincaram a tarde todinha lá fora. Eu dei banho agora e deixei assistir um pouquinho, né? Aqui também passei pano, deixa eu acender a luz pra vocês verem. Fica escuro. Ó. Passei um paninho aqui, colocando um tapetinho limpo, né? Tudo limpinho. Só quero organizar aqui depois. Meu quarto também passei pano. Aqui tem uma tomada que o Job tá lá fora, lavando o carro, né? E ali é a roupa que eu peguei do varal, então joguei ali pra poder depois dobrar, né? Então, é isso, né? Ah, eu vou mostrar a cozinha pra vocês, mas antes... Deixa eu ver o Job aqui, o Job tá ali dentro. Opa! Deixa eu abrir aqui a porta. Ele tá ali lavando o carro. Tá ficando limpinho, né? Então, enquanto ele tá aqui faxinando aqui, tô aqui cuidando, ele lava a louça pra mim. Não, Lara, não vai sair não, filha. Já brincou bastante lá fora. Tá limpinha já, né? Pra não se sujar. Agora vamos ver a cozinha, como é que ficou também, que eu passei pano. Oi! A cozinha aqui tá assim, ó. Tá vendo? Eu tinha colocado as cadeiras pra cima, né? Pra poder passar pano, e passei pano em tudo. A melancia continua ali, que nós vamos comer amanhã, né? Eu já comprou outra melancia, gente. Eu mostrei uma lá no Instagram, mas aquela já acabou. E aqui ficou assim, troquei os tapetinhos da cozinha, né? Guardei um pouco de louça, que tava ali muita louça, muita panela. Guardei um pouco, né? Aí, aqui eu limpei também, só que aqui tem algumas coisinhas, que é a jarra da tia, algumas coisinhas que não tem onde colocar, né? A gente deixa aqui mesmo. Mas, ó, importante, tudo limpinho, aspirei aqui fora. Ó, aqui tem a baguncinha, gente, que é coisa do Job. Eu já falei pra ele ver se arruma um lugar pra poder colocar esse negócio aqui, essas madeiras. E fica muito bagunça aqui. Aquelas bananas tá ali, porque nós deixou aqui pra poder amadurecer. É que fora é quente, mas hoje ele vai tirar daqui, né? E aqui tá assim, eu estendi meus tapetinhos que eu lavei, né? Tava batendo na máquina, ai, estendi aqui. Aqui tá assim, né, ó. Isso aqui é as coisinhas do Job, adubo que ele tá fazendo, que ele varreu também esse quintal aqui hoje todinho. Tá vendo? E os pintinhos estão aqui, oi! Tudo bem, galerinha? Tudo! Então, gente, é isso, né? Aqui tá mais ou menos assim, né? Não tá muito organizado não, mas tá bom. Ó lá, a lua saindo já. Eu queria fazer logo
Vou começar a fazer a farofa agora de banana, só que eu vou primeiro lavar o banheiro rapidinho, passar só uma vassourinha, não vou caprichar demais não, senão não dá tempo, né? Ó, tirei aquele lixo já, tirei o tapete, ele tá molhado aqui, a senhora tomou banho, né? Vou dar uma lavadinha bem rapidinha, né, esfregadinha, e tomo meu banho e vim fazer aqui a farofa de banana. Ô, gente, vou fazer essa farofinha de banana porque a senhora quer muito. Job, né? Ela é minha tia, né, e minha sogra ao mesmo tempo. É, ela quer muito comer, que ela falou, Dani, tô com vontade de comer aquela farofinha que você faz. Aí eu falei pra ela que eu ia fazer hoje, eu prometi que eu ia fazer hoje. Até falei pra ela que eu ia pra lá mais cedo, só que não tá dando, gente, ainda falta banheiro. Mas eu vou fazer, pelo menos eu vou fazer, né, o que eu falei, eu vou cumprir. Né, então, é isso, deixa eu cuidar agora do novo banheiro, né, e vocês fiquem aqui comigo, tá bom? Verdade, gente, eu pensei que agora, eu acho que eu não vou lavar o banheiro agora, eu vou adiantar a farofa. Aí na hora que eu for tomar meu banho, eu já lavo o banheiro e tomo banho. Não é melhor, gente? Imagina tomar banho, tem que fritar a banana. Acho que eu vou fazer assim. Então, eu vou prender meu cabelo direitinho aqui e vou fazer isso. Vou fazer logo a farofa. Depois tomar banho e lavo o banheiro, não é melhor? Já vou começar aqui pegando a banana que eu vou usar, né? Porque eu vou, acho que vou colocar umas 3 bananas. Eu vou pegar aqui pra ver, né? O tanto que dá. E a gente vê se precisa de mais ou não. Porque assim, gente, quanto mais banana, melhor. Entendeu? Farofa de banana, eu amo. Tem muita banana, entendeu? Então, ó, peguei 3 aqui grande, né? Vou cortar aqui. Tá aqui já, ó, as bananas. Vou passar uma aguinha. Panela aqui, eu usei pra poder fritar banana esses dias, né? Então, eu vou usar pra poder fritar de novo. Então, eu vou logo colocar pra poder fritar a banana e a carne, né? Acho que a carne é depois da banana, que eu uso a mesma panela pra poder fritar. Acho que eu vou adiantar logo isso aqui mesmo, que é melhor. Que aí o banheiro lavo rapidinho. Agora, gente, pra farofa, essa carne tem a gordurinha, então fica bom pra colocar mais farofa, entendeu? Então, ó, vou colocar pra poder fritar. Gente, vocês sabem o que aconteceu. O gás acabou, então eu guardei aqui as panelas rapidinho, porque eu vou ligar pra poder pedir outro. A carne nem terminou de fritar, né? Então, ainda bem que eu fui, eu já comecei agora pra poder dar tempo de pedir o gás, senão, se eu deixasse pra depois, ia ficar tarde, né? É capaz de estar tudo fechado. Ih, mas hoje é feriado. É capaz de estar tudo fechado mesmo essa hora já. Vixe. Gente, olha a minha cara de decepção. Tô com a farofa na mão. Nem mostrei mais nada pra vocês. Porque, gente, quando eu tava fazendo a farofa, eu vi que tava faltando um monte de tempero. Ficou faltando um monte de coisa. Eu falei, não vou gravar, porque se eu gravar, as meninas vão achar que eu faço assim. E vai que vocês querem fazer na casa de vocês, dá errado também, né? E o que acontece? Não ficou muito boa, não vou mentir. Falta um monte de coisa que eu gosto de colocar. Gosto de colocar tomate também nessa farofa, né? E não tinha muita coisa, gente. Eu tive que improvisar. Mas eu fiz aqui, né? Não sei se vai ficar bom, não sei se a pessoa vai gostar. Mas enfim, né? Faltou tomate, faltou pimentão, tinha um pedaço aí. Mas não tava tão bom assim. Enfim, eu fiz aqui, um dia eu gravo de novo pra vocês, tá bom? Passo a passo certinho. Ó, gente, ó. Tem até colher aqui dentro, ó. Tá aqui a farofa, vou levar pra tia agora pra gente comer. O Job tá ensaiando novo que ele vai lavar na igreja amanhã. Amanhã é Santa Ceia de manhã. Aí, né, eu terminei de fazer a farofa e dei a lavada nas panelas, né? E agora tá tudo limpinho aqui, ó, tudo organizado. O Lucas dormiu, né? O Job vai ficar terminando de ensaiar, que daqui a pouco ele vai. Eu vou arrumar a frente mais a Lari. Vamos com a gente então, né? Vou indo, porque senão se for esperar o Job vai demorar muito. Vamos, Lari. Pega, Lari. Vou invadir aqui rapidinho um vídeo pra poder falar pra vocês. Participarem do sorteio de 1 milhão. Vai ser sexta-feira agora, tá? Hoje é segunda-feira, eles chamam de segunda-feira maluca, né? Que se eu preciso tirar um bilhete premiado, ganha 1.000 reais a mais. Então participa, eu vou deixar o link pra vocês. E já é sexta-feira já o sorteio, tá bom? Não fique de fora, é uma oportunidade pra vocês participarem e mudar de vida, né? Tem 1.000 bilhetes premiados que você pode ganhar até 20 mil reais na hora, gente. Então participa, o link tá aqui embaixo, tá bom? Gente, já estou indo pra casa da tia, mas a Lari, né, Lari? Uhum. Tá de noite, né? Tá escuro. Tô aqui com meu pote na mão. Ah, é tão ruim quando a gente vai fazer uma coisa pra pessoa, né? Com tanto carinho. E não sai como a gente quer, né, gente? É de verdade. Essa farofa aqui não saiu como eu queria. Como a tia gosta de realmente, né? Tem, gente. Opa, aí nós vamos colocar banana. Banana e carne, né? Carne e uma farofa que a minha mãe falou. É. De banana. É, farofa de banana. Ali tem uma igreja, gente, ó. Uma benção. Aqui na rua. Vamos lá, Ari.
Ai, a igreja. Já vim aí, já. Cheguei aqui, gente, na casa da tia. Oi, tia, tudo bem? Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo está ótimo, ó. Glória a Deus, espero que vocês também estejam, né? É, em nome de Jesus. Aqui, gente, ó. Agora eu vou experimentar aqui a farofa que Dani fez. Já falei pra ela que não ficou muito boa. Pega a carne, tia. Eu sei que a carne ia ficar pior. Ai, ai. Ela, deixa ela engolir que ela vai falar, gente. Que... Não tá ruim, não. Tá não? Não. Tomara, viu? Porque, sei lá, não gostei muito, não. Mas tá bom, né? E aí, pegava com o Léo. A Eri tá aqui, mas o Léo, eles vão também comer farofinha. A Márcia não gosta de farofa assim, porque é agridoce, né? É doce com salgado, então ela não gosta. Ela não gosta. Não. Bota aí, tia. Tia. Ai, que vergonha, não fala isso, não. Dá oi. Oi, gente, bora ver se... Ah, o cheiro tá bom. Tá mas você gosta de doce com salgado? Negro e doce? É. Não. Eu gosto. Ah, de banana. A de banana, aquela lá que você sai da China, eu não gosto não, do pirão. Aham. Mas a farofa, bora ver, né? Eu acho que não vai gostar, não. A farofa deve ser melhor do que o pirão, né? Eu acho que não vai gostar, não, porque não ficou boa. Olha o Léo aqui. Prova aí, Léo, pra ver. Ah, tio. Tudo bem, Léo? Pessoal, tudo bem? Eu acho que eles vão gostar, não, eu acho. Eu mesmo não achei ruim, não. É, banana da terra? É, da terra. Aí tem carne. Eu não achei ruim, não, falei. Ah, tá lá de gordura, não gosta de gordura. Tem gordura, pra quem gosta. O cheiro tá delícia. Ah, gente, tá aqui comendo um pouco da farofa. A gente tá fazendo sopa, né? Ainda bem que a sopa vai salvar. Porque, de verdade, hoje não ficou do que eu gosto, gente. A banana, ela desmanchou. Geralmente eu gosto de um pedaço, sabe, da banana. A banana tá bem, é, aí ele gostou, né? Eu amei. Então tá gostoso. Tá bem, eu gostei. Pelo meio, ó. Uhum. É que gostou, né, Karen? Mas eu vou fazer a certa pra vocês verem como é bom. Melhor que essa. E essa tá, vai estar errada, mas não acerta. Gente, ela tá tão bem com essa banana. Gostou, Ari? Eu gostei. Vocês acham gostoso? Ah, que bom. E o tio? Gostou? Gostei, tá boa. Cadê? Fala a verdade, né? Fala sério. Daqui um pouquinho, tô cansada. Tem muita coisa hoje lá em casa. Oi, minhas amigas, tudo bem? Continuando o vlog. Hoje é outro dia, gente. E eu não gravei mais nada pra vocês, né? O que acontece? É agora, hoje é domingo, né? A gente tá saindo do ensaio das irmãs, né? Que a gente tá saindo pra festividade. Que já é esse mês, né? Tá chegando o dia. E a gente tá saindo nos domingos pra poder adiantar, né? E agora a gente tá indo pra casa da tia. Vamos comer uma melancia sentado na rua, na frente de casa, que é muito bom, né, gente? Pra mim isso é muito legal, sério. Eu acho a liberdade tão gostosa sentar assim, ó. Com a família, tipo, aquela melancia, todo mundo junto, é tão bom. Aí, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês agora da nossa tarde, tá? Espero que vocês gostem. Eu mostro muito lá no Instagram, né? Se não me acompanha, você não vê, né? Mas sempre eu posto lá, gente. A gente da casa sentado, todo mundo junto, é muito bom. Tá muito calor agora, tá solzão. A gente tá indo pra casa. Mulheres guerreiras estão aqui. Oi? Não, comprou só pintinho. Oi, oi, tudo bem? Oi, tudo bem. Olha, meu Deus, a galinha. Amanhã não aguenta ver as galinhas, tá com tarde, dá pra comer um pirão de galinha. Aqui, ó. Aqui é assim, gente, cadê? Olha como tá boa daquela. Olha. Pirãozinho normal, né? Olha. A menina tá brigando com galo, gente, era assim. Lá que perto do meu filhote. Oi? O menino passou comendo uma cocada ali, ó. Já é bom. Oxê. Já foi, me deram que deu de novo. Mas o menino fez esse jogo lá. Credo! Ai, ai. Deu aqui, hein, né, crianças? Não vem a hora de contar um docinho assim, acabar de chegar. Aí a gente tá indo pra casa. Não, não vou dar mais criança. Aqui não dá nem pra criança. Bom, mas tá pior do que o do tio. Tava as duas. São quatro bananas da terra, cara. Que tá calor. Ai, meu Deus. A gente tá com 1 quilo de açúcar no lixo. Ele não comeu o que ele e não prestou a cocada. Tá falando de uma cocada que o tio fez a cocada de banana e não prestou, ficou dura, dura. Hã? Acho que deve estar lá já essa hora, mas vamos por aqui, né? E aí, gente? Peraí, vem por sombra que tá muito soco. É. Aí, gente, né? O tio fez a cocada que ninguém gostou, ficou dura de banana, né? Aí todo mundo começou a zoar ele e a massa zoando.
A tia Nava, a gente tudo rindo dele. Aí quando eu pensei que não, no outro dia pro desaforo, né, a tia foi fazer outra cocada pra poder mostrar pra ele que ela sabia fazer. Pra mim, o desafio da cocada ela fazer, né? Eu vou desafiar ele, se ele for melhor, né? Aí o que acontece? A cocada... Calma aí, deixa eu virar pra tia, pra ela falar, peraí. Não quer nem falar, gente, sabe o que aconteceu? Conta aí, Márcia, o que aconteceu com a cocada dela? É porque assim, eu e ela foi, né, desafiar, falando, a gente vai fazer, vai dar certo. Porque ela fazia pra vender, quando nós era criança, cocada de banana da terra. E ficava tão boa que o povo comprava tudo, até eu comprava na mão dela. A gente ganhava dinheiro trabalhando nas casas dos outros, aí pegava e comprava. Aí assim, ela foi fazendo, acertou também, ficou pior do que de pai. Aí eu falei, pai, eu ganha 2-0, porque a dele ficou preto e manhã 1-0. Porque eu já também não prestou, tava. Ai, engraçado, ficou gente. Ficou tão dura que não tem nem como partir, nem com a faca. Pior do que a do tio. E cortadeira de manhã, aquele negócio lá. Britadeira, tem que usar essas coisas, sabe? Furadeira, acho que nem a furadeira é fura, filha. Tão dura que ficou. Ai, de raiva, que ela faz açúcar, banana. Tá vendo? Gastou coco e não prestou a cocada. Ou seja, nem a do tio, nem da tia deu certo, gente. Ficou tudo ruim. Tá bom fazer cocada na China. Ai! Bora comer melancinha? Ai! Meu Deus, quanto tempo! Foi uma semana. Bora, cadê o papai? Job! Bora! Encheu, encheu, como é que é? O cheiro, como é que é? E aí, que o Job tá? Tá fazendo o que, amor? Dá oi, pessoal. Olá, gente, tudo bem? Eu tô fazendo um rascunho aqui, né? É, pra mim tá mostrando pro predeiro algumas coisas, né? O tio da Rita, planta. Spoiler. É um spoilerzinho, né? Da planta. Porque às vezes se mostrar uma planta com as meninas assim, ela não entende muito, né? Daí eu faço uma base de cima da planta pra poder que ela entender, né? Então, vamos comer melancia. Vamos pra casa da tia agora comer melancia. Amor, você pega porque é pesada. Tá bom, hein, tá? Vamos, Mari. Espero que eu vou fechar a janela. Entra aí, gente. Oh, ah, vem aqui. E meu vestido, Ellen? Ellen, vestido. Vou pegar o vestido aqui pra avisar pra ele. Dá o ouvido que veio pequeno pra mim. Acho que vai dar certinho pra ela. Quer ver? Marcha com varão, marcha com varão. E vai marchando, vai marchando, vai marchando com varão. Marcha com varão. Oh, vem cá. Vem cá, os dois. Vem. Meu vestido, esse cabelo sem. Vamos caçar ali pra câmera. Tá suja? Tô achando. Tá não, menina, lá, ó. Ó, aqui dentro de casa, mas a outra? A outra de trás, hein? Eu tô achando, tá suja. Aí, ó. E aí, vai ter que comentar nesse cara, fica bom de vocês. Ela que precisa, ó. Se não ficar bom pra ela, eu vou dar pra ela. Aqui, ó. Vou pegar você aí, pra mim. Só aqui, preto. Até amanhã, tá? Vou cortar pra tu, não. Vou. Não, mas no peito dela, acho que vem mais. Vai ficar pra mim? Tem que pra vocês, ó, fica bonito, né? Tá vendo? Aí, bora só essa parte de baixo ver se vai. É, a nágua é muito curta, né? Dá até pra você diminuir um pouco o tamanho dele. Você vê isso aqui, ó? Não? Não, não. Não, também tá roxo. Eu gosto de comprar. Ei, menino! Tem que falar aqui embaixo, você não pode usar, mas hein? Esse dessa vez, até deixar em pior pra comprar baratinho. Ô, menina, para. Lucas, vamos parar? De novo. Vai de novo, Luciano. Você, não, para. Já para, ó, de cima da.
Vem pra cá, vem. Epa, desce. Epa. Desce. Não, não, não pode, o papai vai brigar. Ah, não. Oi. Não, já vem assim, já. Já vem assim, já. Pronto, gente. Agora é, da casa da Márcia. Estamos indo pra casa da tia. O Jovem já foi na frente com o Lucas. Levou a melanciona e está indo agora. Olha o solzão que tá, gente. Ó, hoje. Tarde gostosa. E é isso. Esse vídeo já vai amanhã pra vocês, hein? Tempo real pra vocês assistirem aí. Como é que fala? Obrigada pelo vestido. Ah, de nada. Ele vai arrumar pra mim. Uhum, acho que tá bom. Vai. Tudo, um elástico já ajuda, né? Eu não quero ficar usando cinto, aquela coisa apertando. Gente, olha o tamanho da melancia, gente. É grande demais, viu? Ó. Será que vai estar doce? Essa semana o Job comprou uma. O tio comprou uma, mas o Job tava docinha, docinha, docinha. Perfeito, agora vamos ver se é isso, vai estar. E nós queremos melancia, bora, bora, bora. Olha o cacau secando aqui, ó. Fazer uma cocadinha de cacau logo, logo, hein, amor? Tá com vontade de comer cocadinha de cacau? Tá? Eu tô com vontade de comer cocadinha de cacau, nunca mais nós comeu, né? Olha, bastante cacauzinho. Oi, tio. Bom dia, Deus abençoe a todos, em nome de Jesus. Amém. Nós estamos aqui nessa tarde linda, graças a Deus, tarde muito maravilhosa. E a família aqui agora vai chupar uma melancia que eu vou partir, hein? Ei! Vou querer a parte sem caroço. É, cadê? Eu vou tirar o caroço tudo. Né? Ah. Parte dentro dela sem caroço. Gente, olha o tanto de coisa do Jovem guardado aqui, ó. Ele guardou. Ah, é nossa? É da nossa roça? Olha, gente! É do nosso sítio, que legal! Olha, Deus, Senhor! Deu bastante certo esse momento. Gente, vou sentar lá na rua agora, ficar lá com o pessoal, né? Sentado lá, conversando, batendo papo, que eu amo, gente. Amo nossas tardes aqui em família, é tão bom, é tão especial. A gente vai pegar a cadeira pra nós, ó. Pra nós não, pra ela. Eu vou pegar outra. Ah, tá vendo, gente? Só porque eu tô gravando. Cadeira. Ela é legal, ela faz favor. Obrigada, tia. Ô, Lucas, para. Boa hora, gente. A gente vai cortar a melancia ali pra nós comer agora. Quem vai comer a melancia, vai? Tim. Tim. Tira lá aqui. Vou chamar tu. Ai, fofo. Essa tamanho daquele dia, né, Dani? Papai, é. Papai, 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 papai. Só espero que seja doce. Se não tiver doce, eu vou colocar a culpa do Jovem. Se não tiver doce, ela tá vendo. O Jovem que escolheu. Se não tiver doce, você vai ser culpado, viu? Se não tiver doce, ela tá vendo. É. Eu tô errado, ó. Ai, acertou. Eu botou em cima. Massa não quer, não, será? Massa não gosta, não. Não gosta. Olha, gente, que tá a mais gostosa. Nossa. Você é mais aqui, né? Nossa, é. Fábio também. Olha lá, aprende a cortar melancia, aprende. É que só quer sem caroço. Eu não tenho tempo de tirar caroço pra ninguém. Essa daqui bate. Ei, Dani, essa daqui parece até melhor do que aquela. Sério? Será? Parece. Eu tô vendo ela bem madura aqui já na frente e a outra não tava assim madura. Eu arrumar. Mas de doce eu não sei, tá madura. Olha. Aí, ó. Tem umas que estão vermelhinhas, bem, bem. Mas fala bem doce, né? Bem vermelhinho, doce. É, o velho da melancia fez igual a verdade, vem com a minha de novo, hein, já. Olha! Ele agradeceu, né? Por ter. Oi, tio. É o Jovem, beleza? Você quer as formas assim, mas a gente chega aí na casa minha aqui. É dica? Não sei ainda não. Ai, ai. Quer ver aí? Essa foi boa. Eita, olha. É doce, não, é melancia. Olha. Doce. Não. Você não gosta de melancia, não? Melancia? É. Cadê Lara pra gente chupar melancia? Vai chamar Lara. Tomando banho. Ah,
Ela sempre tinha o cabelo dela. Logo. Mas guarda pra ela. Ô, oh, saiu sem o miolo muito. Primeiro pro, pro dono. E pro Lucas. O Lucas. Ninguém quis. Sem miolo. É o miolo. Antigamente. Não, ela é o miolo que tá fora. Não, é pra minha marinha, não. Não, agora que tá. Aí, ó. Aí, ó. Tá aí, ó. Aí, o miolo que tá fofo. Aí, então tem aqui, ó. Assim. Aqui a valeta, tá? Repara. Vai ter briga no final. Vai. Vem. Eu quero miolo depois. Aqui, tá, o meu tá na cabeça. É, o meu tá na cabeça, né? É. Vê se tá doce, Eric. É. Tá? Ai, que bom. Não, olha agora não. Olha o miolo, gente, ó. Eita. O miolo aqui depois é pra miolo. Oxi, e o miolo realmente vai ficando doente. Vai ficar, o miolo vai ficar. Tá sortando fora do miolo aí, fofo. Oxi, oxi. O que aconteceu? Aí, aí não tem como tirar o miolo. Eu vou pegar uma faca, Ed. Então a gente tá cortando aqui pra nós, né, gente? Vocês estão aqui continuando. Continua ventinho, gostoso da nossa tarde. Eu amo ficar assim, gente. Ó, no rumo assim. Acho uma liberdade, uma coisa tão gostosa, sério. Eu não consigo acostumar, isso é normal. Isso é muito bom. Olha. Tem mais gente. Cuca, vamos daqui, vem. Vai, Cuca. Olha. Ei, Job, meu irmão, ó. Rapaz, meu tá. Olha, gente, ó. O miolo ficou tudo ali. Vai, vai, Lucas. Corta, né? Na hora que tá tomando banho, que a massa levou ela pra poder fazer o penteado no cabelo dela, por isso que ela não tá aqui agora. Que delícia! Olha, olha. Vamos ver? Tem duas caras que vai dar uma nuca logo. Chegou o Dedé. A Dedé nem tem já na mão. Tá aqui a Dedé. Ah, sim. Quem chegou aqui? Calma, vai dar, você quer pegar a minha. Ah, lá. Bora comer melancia? Não gosto não. Vai para tirar com a outra, tira. Olha que lindo o cabelo dela. Obrigada, Márcia. Esse vira também, deixa eu fazer. Espera essa capa. Ah, sim. Tá ótimo, olha que bonito. Vai lá, ficou outro bagulho? Ah, que bonito. Eu só como o miolo, querida. É, sem brincadeira, só gosto do miolo. Aí o pai fala, aí é muito sabidinha. Vem, pai. Paiinho, eu só gosto do miolo. Cadê Lari? Mirei errada. Você vai me dar? Ah, cuidado, hein? Mirei errada ali, foi mal. Vou dar um pedacinho. Só gosto do miolo. Não, quero não, só quero só um pedaço mesmo. Eu não quero miolo. Vai dar miolo aqui pros meninos, não, vai ficar ruim. Ô, Maria. Não, mãe, eu quero miolo. Ô, Maria. Eu quero miolo. Olha pra mim, não se empolga não, que esse miolo não tá doce não. Tá doce não? Não. A melancia tá doce, o miolo não tá. Ai, mentira. Eu tô aqui, né? Mas que é do canto, seu. A miolo não tá, não. Como é que não é? Não dá essas coisas, não. Tá igual a melancia, assim, doce. Tá não doce, não. Tá com doce. Ó, Padre, a gente dá igual. É que o doce que você traz é diferente. Eu já chupei miolo, tá doce, doce mesmo. Aqui não dá. Eu tô. Vai, corta o miolo aí. É melancia, não é doce, não, viu? Eu gosto de melancia bem doce. Aqui não é cocada, não. Olha. Quem fala? Ele falou muito obrigado. Ele falou muito obrigado. Bastasse melancia, agora um cafezinho feito pela Márcia. Ai, ai, vamos ver se tá bom. Falando na cara, Suzana. Vou tomar um cafezinho. Ah, lá, a Márcia vai dar café pro pessoal ali também. Tá doce. O chill. Tá doce. Mas tá doce. Tá doce sim. Pra quem gosta de açúcar, tá bom. Tá doce mesmo. Tá doce mesmo. Eu falo mesmo. Tá mais doce. Eu falo mais dos meus cafés. Oxe, já fiz. Pior do que isso aqui, ela falava que tava, tava doce. Tá doce, tá doce. Pra quem gosta de açúcar, aqui tá bom. Tá doce? Tá doce. Tá doce mesmo? Tá doce. Aí também tá a boca não dá um sabor não, filho. Na minha. Eu já sei, você comeu a sopa, por isso. Eu comi sopa. Então. Não empatava mesmo, mas a sopa tá gaga. Ó, o povo dormindo, a gente tá aqui só. Pra casa, já que eu vou pra escola, pra igreja, né, tomar banho. Gente, agora a massa fazer um penteado no cabelo da Lari. Né, que agora é... Ela é a penteadeira oficial do cabelo da Lari, Suzana. Ai, ai. Ela falou que viu no TikTok e vai tentar fazer no cabelo da Lari, mas não tenho certeza se vai ficar bom. Não sei não, porque eu não sou muito boa com penteado não, né, Teto? É. Eu dizia que eu queria ter uma filha mulher só pra fazer penteado, mas eu nem sei fazer penteado direito.
Quatro. Se ficar bom, vou te preparar. Todo final de semana, já sei onde vou bater. Nem cadeira. Procure minha avó. Ai, ai. Lá, agora igual a copa, você fica doido pra mim. É verdade. Eu faço uns doidinhos de vez em quando. Né, velho? Eu também não sei muito, não sou muito boa pra penteado, não. Você nem sabe. É, né? Agora meu milho. Só sabia fazer rabo de cavalo e trança. E a Eli sabe, né, Eli? É. Você sabe sim, você fazendo LX, foi cada um bonitinho. Cheguei em casa, Lara, só mesmo trocar de roupa, porque ela tomou banho já, mas deu banho, lavou o cabelo dela e agora tá fazendo penteado. Então, só vou colocar o vestidinho dela pra poder mais ir pra igreja. Olha esse cabelo dela aqui, eu não sei quanto é que é negócio que faz o cabelo, sabe, querida? Mandando aquilo. É que passa gelatina, é, baby hair. Passa escovinha com gelatina, mas eu não tenho gelatina. Eu também não tenho, mas ou gel, é. E aí, gente, vamos pra casa, eu lavei meu cabelo antes de ir pro ensaio, né? Então, só vou tomar um banho mesmo, trocar de roupa. E o Lucas, né, vai tomar banho ainda, mas o job. Daqui a pouco a gente já vai. Já são 5 e pouca da tarde, né? Daqui a pouco tá na hora do culto. Cheguei em casa, ó, tomei banho. Me arrumei que vou pra igreja já de novo, né? Vem cá, Lali, deixa eu mostrar o cabelo como ficou, que a massa fez. Ficou lindo! Olha, gente, que princesa. Massa arrasou, viu? Ó a frente, mostra aqui. Que lindo! Tá linda, princesa. Aí eu vou sair com esse vestido. Né? Eu vou tomar um cafezinho aqui que eu ganhei um bolinho da Carol. A irmã da igreja, ela mora aqui do lado, olha que benção. Tia e tio vieram aqui, né? Agora que já vem junto pra igreja. E a Carol, minha vizinha, me deu uns bolinhos, ó. As crianças já comeram, mas o job. Esse bolinho aqui é uma delícia, gente. E é recheado. Eu vou comer um aqui com café, né? Pra poder ir pra igreja, né? Deixa eu ver se tem café, acho que ainda tem café. E é isso, uma delícia, ó. Minhas amigas, tava aqui editando esse vídeo pra poder postar pra vocês. Eu queria agradecer o carinho e dizer que... o Job tá lá no terreno hoje, gente. Ele ligou pra mim e mostrou como é que tá ficando lá a construção. Tá ficando muito diferente. Quebrou várias paredes. Abriu portas. Meu Deus do céu. Olha pra você ver aquele logo, né? Abrindo portas. Enfim, gente. Tá ficando muito legal. Acho que amanhã eu vou lá ver se eu consigo ir lá pra poder gravar pra vocês. Tá? Pra poder postar amanhã mesmo. Vou ver se dá. Se não der essa semana, vocês vão vendo aí, tá bom? Já começou, tá, gente? Já começou o diário da obra. Já começou a construção. Então, logo compartilho com vocês. Deixa eu falar uma coisa, gente. Não deixe de participar do sorteio, tá? O sorteio já vai acontecer agora nessa sexta-feira já, tá? Sexta-feira vai ser o sorteio de R$1 milhão, gente. E aí você participa, vou deixar o link aqui embaixo. E tem também 1.000 bilhetes premiados, tá? Então você pode ganhar, tipo, até R$20 mil na hora que você participa, tá? É um sorteio tudo legalizado, tudo certinho. E toda sexta-feira tem esse sorteio, né? De sorteio. E acontece, eu vou deixar sempre os links aqui embaixo pra vocês, todos os dias, vocês entrarem no vídeo, você conseguir participar como você quiser, tá? Toda sexta-feira tem um sorteio e agora nessa próxima sexta que tá chegando já, né? Já vai ter de novo o sorteio de 1 milhão, tá? Gente, Deus tem abençoado tantas famílias com esse projeto. Eu tô muito feliz de fazer parte desse projeto, então eu vou deixar aqui pra vocês participarem também. Não perca essa oportunidade, porque, gente, só ganha quem participa. Quem não participa nunca vai ter a chance de ganhar, mas se você participa, você tem a chance de ganhar 1 milhão de reais fora os bilhetes premiados. E hoje, se alguém tirar um bilhete premiado, vai ganhar 1.000 reais a mais. Então corre pra poder participar, tá bom? Beijo, gente. Que Deus abençoe muito sua vida, sua nossa família. Que Deus vai te dar paz, saúde, amor e o alimento na sua casa. Não se esqueça que Jesus te ama muito e eu também te amo em Cristo Jesus, tá? Ó, até amanhã. Eu volto amanhã em nome de Jesus, tá? Tchau, amiga. Até o próximo vídeo.